Aí. Não terminou a obra da Salgadeira. Hoje são 5/4/2018. E falou o culpado era São Pedro. Mas pelo contrário aí. Não terminou as passarelas. E deu culpa na natureza. Esse que é o nosso governador. Mas a mentira tem perna curta. E tá aí, ó. Tá aí. Aqui, ó. Na entrada, não terminou as passarelas. E tá entregando. Só Deus mesmo pra abençoar o nosso governador e falar pra ele ser justo com o nosso estado. Não mentir.